Você sabe como realizar a análise de cenários para que seja possível definir o orçamento da manutenção para o próximo período? Acompanhe esse vídeo que eu vou falar um pouco mais sobre esse assunto. No vídeo anterior aqui do canal, eu falei um pouco sobre as três engrenagens que compõem a gestão financeira da manutenção. Nesse vídeo, eu deixei claro que a primeira grande etapa ou grande engrenagem para a gestão financeira da manutenção é o planejamento orçamentário, ou seja, é definir o orçamento do período para a manutenção. Nesse vídeo, eu deixei claro também que o planejamento orçamentário consiste na análise de cenários, ou seja, consiste em você analisar o cenário presente da manutenção, projetar um cenário futuro desejável e, por fim, traçar as ações que irão te levar do ponto A, que é o cenário atual, até o ponto B, que é o cenário desejável. Mas, afinal de contas, como é feita essa análise de cenários? Como é possível analisar os cenários para que eu possa definir o meu orçamento para o próximo período? Nesse vídeo a gente vai explicar exatamente isso para você. Então, a definição do cenário atual, que é a primeira etapa desse processo, consiste em você mapear qual é a saúde da manutenção, a saúde financeira, para ser mais específico, da manutenção através de cinco pontos cruciais. Esses cinco pontos são a saúde dos ativos físicos, a maturidade dos processos operacionais, a produtividade operacional, a performance da mão de obra e a segurança operacional dos processos. Cada um desses cinco pontos tem seus indicadores específicos para demonstrar qual é o cenário atual da manutenção. Ou seja, eu terei números, eu terei indicadores que irão, através dessas cinco óticas diferentes, demonstrarem para mim exatamente aonde eu estou, exatamente qual é o meu ponto atual. Com base nesse cenário atual, traçado através dessas cinco óticas, será possível traçar também o cenário desejável. O que seria o cenário desejável? Também com base nas mesmas cinco óticas, aonde eu gostaria de chegar no próximo período. Ou seja, se naquele primeiro ponto, o ponto de saúde dos ativos, eu identificar que no cenário atual eu estou aqui, eu vou definir metas para que eu chegue aqui no próximo período, ou seja, para que eu melhore em relação a esse ponto. Posteriormente, depois de traçar o cenário desejável para cada um desses cinco pontos, é o momento de traçar o cenário provável. O cenário provável nada mais é do que a junção entre o cenário desejável e o cenário realizável, ou seja, o ótimo, as metas que eu gostaria de atingir e as que de fato são possíveis serem atingidas. No meio disso tudo, eu tenho o meu cenário provável, ou seja, o mais próximo possível que eu consigo chegar do meu cenário desejável. Com base nessas metas definidas, basta traduzi-las em ações de manutenção. Tendo ponto A traçado, que é o meu cenário atual, e tendo ponto B traçado, que é o cenário provável, é o momento de traçar a ponte que liga A a B, e essa ponte nada mais é do que as ações de manutenção. Serão as estratégias abordadas para o próximo período, para que eu consiga sair de A e melhore até chegar em B e atinja as metas que eu tracei no meu cenário provável. Certo, e o orçamento? Qual é a ligação do orçamento com isso tudo? Conforme eu falei, o orçamento nada mais é do que a análise de cenários, ou seja, se eu tinha o ponto A e sei quanto foi gasto nesse ponto A, e eu tenho o ponto B e as ações que eu preciso, basta quantificar financeiramente agora qual é o custo que essas ações terão para mim. Ou seja, se para partir de A para B eu preciso traçar ações, eu preciso identificar qual é o valor de cada uma dessas ações, qual é o custo que ela vai ter, qual é o investimento que eu preciso fazer, e com base nesses valores, nessas quantias monetárias, aí sim eu consigo traçar o orçamento para o próximo período. Portanto, fica muito claro e é muito simples de entender que para que eu consiga fazer o planejamento orçamentário, eu preciso entender exatamente aonde eu estou e aonde eu quero chegar no próximo período. E é a tradução dessas ações que vão me levar de A até B que vai compor todos os custos e investimentos que eu preciso realizar para o orçamento do período seguinte. Se você gostou desse tema e quer saber mais sobre a gestão financeira da manutenção, eu tenho uma dica para você. Baixa aqui no link que está na descrição gratuitamente o e-book Gestão de Custos da Manutenção é só a ponta do iceberg. Esse e-book é completo e vai ensinar tudo o que você precisa saber sobre gestão financeira da manutenção. Chegamos ao fim desse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí seu like, comenta o que você achou do vídeo, compartilha com os amigos, se inscreve no nosso canal do YouTube e segue a gente nas outras redes sociais.